Olá malta, espero que estejam todos bem. Mais um vídeo, o tempo está-nos a dar um bocadinho de tréguas para conseguirmos fazer aqui uns vídeos ao ar livre, que era o nosso objetivo, e fazermos mais vídeos cá fora, na natureza. Já sabem, estou aqui junto ao Rio Lessa, que passa aqui em Ponte Moreira, junto a Moreira da Maia e a Lessa de Baliu, mesmo na periferia de Matosinhos com a Maia. Moro aqui perto, a coisa de 3 km, sensivelmente, e aproveito um bocadinho da natureza para fazer aqui alguns vídeos. Temos aqui uns passadiços, que é agora, hoje em dia, incomum nas cidades, e para tentar requalificar um bocadinho as áreas para citadinas, com envolvência de zonas verdes. Mas o que nos traz aqui hoje? Vamos trazer aqui algumas novidades e uns extras hoje neste vídeo, porque vamos falar de bolsas organizadoras. Vou-vos trazer alguns estilos de bolsas organizadoras que eu uso para mim. Eu gosto de ter a mochila organizada e saber o que é que eu trago na mochila e onde trago na mochila, que é super importante. Por isso, malta, fiquem aí, espero que gostem, deixem aí um super gosto e deixem aí alguns comentários, sugestões. Já sabem, isto é o que funciona para mim, pode não funcionar para vocês, estou sempre a dizer o mesmo. Por isso, deem aquela força espetacular que eu sei que vocês vão dar. Está bem, malta? Até já! Pois é, malta, trago-vos aqui algumas bolsas organizadoras que eu uso no meu dia-a-dia e vou trazendo sempre na minha mochila. Falo daquelas bolsas ao estilo de bolsas para EDC, em que eu trago sempre comigo, isto não sai comigo, não sai de casa sem isto na mochila, e uma pequena bolsa organizadora que eu posso trazer comigo no bolso do casaco ou no bolso das calças, ok? E outro género de estilo de bolsas que eu trago aqui. Fiquem aí que eu vou trazer aqui alguns extras, não vou falar só das bolsas organizadoras, vou falar aqui de uns extras relativamente a este equipamento que trago aqui e não só. Por isso, espero que gostem e vamos passar a descrever algum deste equipamento, e espero que gostem dessa informação, ok, malta? Até já! Olá malta, espero que estejam todos bem, trago-vos aqui hoje bolsas organizadoras. Bolsas organizadoras que eu acho que é importante para quem gosta das atividades de natureza, EDC e alguma organização nas nossas mochilas. É importante nós termos algumas bolsas organizadoras. Fiquem aí que eu vou ter aqui uns extras e vou deixar aqui uns teasers ou alguma informação para os próximos vídeos, e espero que vocês gostem das novidades que eu vou trazer aqui, e pelo menos aqui algum equipamento surpresa, ok? Digamos assim, para começar, eu vou deixar esta bolsinha para o final, vou deixar aqui um bocadinho de fora, mas vou falar principalmente estas duas bolsinhas. Esta em particular é uma bolsinha para o dia-a-dia, uma bolsinha em que vocês conseguem trazer aqui o vosso equipamento do dia-a-dia sem ocupar muito espaço. Uma bolsinha super pequenina, tem sensivelmente 13, 14 cm de largura por 9,5 de profundidade, e ocupa sensivelmente uns 3 cm com o equipamento todo que nós trazemos aqui. O que é que eu trago aqui? Trago aqui um canivete de um dos lados, trago aqui o Gerber. Este Gerber já me acompanha há muitos anos, é um canivete super fininho, super compacto, mas é um Gerber que já me acompanha há muito tempo. Uma caneta tática e uma caneta multipen, também com lapiseira e canetas de várias cores, de diversos estilos. Um pequeno bloco de notas, que eu gosto de sempre tirar alguns apontamentos, anda sempre aqui um bloco de notas, como não podia deixar de ser. Do outro lado, dá para colocar um patch e um velcro, que vem já com o velcro a própria bolsinha. Tem aqui dois lacinhos que podemos pendurar se quisermos, ou usarmos ao peito. Eu especialmente não gosto dessa solução, e para também colocar na mochila através do sistema mole que vem aqui atrás. Esta bolsinha foi engraçado, que eu nunca tinha comprado nada na Temu, e foi comprado esta bolsinha, estas duas bolsinhas na Temu, e esta posso-vos dizer que tem muito boa qualidade. É um poliéster de bastante qualidade, anda muito próximo do Cordura. Eles querem imitar aqui também com a etiqueta da Cordura, mas parece-me ser muito bem construída. Nota-se aqui alguns desacertos, está desalinhado, por exemplo, o sistema mole, nota-se este mais descido. Claro que para o preço que é, esta bolsa custou-me sensivelmente 4€, por aí que o valha, e esta aqui também foram 6 a 7€, se não estou em erro, esta bolsinha.
Eu, se vocês quiserem, eu deixei na descrição do vídeo os links onde eu comprei as bolsinhas, mas estou muito agradado com a qualidade desta bolsinha, principalmente esta para EDC. Eu pendurei aqui também uma lanterna, que eu gosto de andar sempre com uma lanterna. Aqui dentro tenho uma bandana e tenho um pequeno kit, de básico, médico, recorrente, só com os pensos rápidos e uma coisa rápida de recurso que nós podemos ter. Ainda tenho aqui também uma chave de titânio multiusos, que pode ser para várias funções, está aqui sempre de recurso para abrir umas caixas, para não estragar o canivete, e uma pequena pendrive, que eu ando sempre com informação minha, pessoal, sempre guardado em suporte digital, ok? Esta bolsinha, gosto muito desta bolsinha, gostei, fiquei muito agradado com este tipo de bolsa para o uso dia-a-dia. Pode andar comigo no bolso, facilmente tem acesso a ela, e tem aqui alguns elementos que me deixam bastante mais confortável, e vocês sabem, para quem gosta deste equipamento para EDC, a facilidade em que nós temos as coisas à mão e nos começamos a habituar a ter sempre connosco. Aqui nesta bolsa de sistema MOL, também, que vocês já conhecem, é uma bolsa bastante comum, bastante convencional. Gosto muito deste estilo de bolsinhas para organizar o meu equipamento. Eu não tinha nenhuma verde militar, tenho uma Coyote, tenho uma preta, mas não tinha nenhuma em verde, por isso mandei vir esta verde. Também me agradou bastante a qualidade, não gosto tanto da qualidade desta como das bolsas que eu tenho da Miltech ou da MFH, deste estilo, mas não está má todo, não está má todo para o preço que foi, está muito bom. Tenho aqui uma Silcoque, ou uma chave multiusos para elevadores, casas de máquinas, casas de lixo e para ramais de água em zonas industriais, está sempre aqui à mão. Tenho uma pequena caneta daquelas permanentes aqui sempre à mão, pequenininha, e abraçadeiras sempre aqui também a fazerem jeito. Já sabem que vem com o velcro para colocar aqui um muralzinho, digamos um patch para a nossa mural, ou que nos identificamos. Não podia deixar de ser Norte 23 aqui, bastante evidente. Para o ano, já sabem, vai sair o Norte 24, já temos data, já temos aí tudo previsto, aguardem por novas informações. Aqui, como vocês veem, tenho cá fora um bocadinho de paracorde, tenho também aqui uma pequena lanterna, só para vermos o que é que estamos a fazer, se precisarmos procurar aqui alguma coisa. Passando aqui a descrever algum do equipamento que eu tenho aqui dentro, isto ficou aqui preso, foi na bandana, a bandana está aqui a incomodar, vamos lá ver se... Opa! Isto acontece no... Informação em direto, ok, já está solto. Aqui está, vamos passar a descrever aqui o nosso equipamento. Por isso, logo aqui à vista, não podia deixar de ser uma bandana, a bandana sempre de apoio e super importante. Já sabem que tem multifuncionalidades, não é só para uma pessoa poder se limpar, ter aqui uma forma de tapar uma ferida ou fazer um torniquete de emergência, se for caso disso, também com a bandana. Tem múltiplas funções, eu tenho aqui para acondicionar melhor o equipamento, para não estar aqui o equipamento a bater de um lado para o outro, e fica sempre aqui, aqui à vista. Temos uma caneta multiusos, temos aqui um multitool, este é o Leatherman Rebar, já tem há uns anos. Tenho aqui o Ganzo Firebird Guia 720, uma besta de uma faca. Vocês já conhecem este estilo de faca da Ganzo, para mim acho que é a melhor faca que eles têm de sobrevivência, que é conhecida como faca de sobrevivência. É uma besta de uma faca, estamos a falar de uma faca enorme, super grossa, tem 4 mm de lâmina, é uma faca que se consegue fazer batoning. Eu vou fazer um review, que ainda não fiz um review sobre ela, já tem há uns anos, anda sempre nos meus kits, que é uma faca que, quem não tiver uma faca de lâmina fixa, é uma boa alternativa, que ela já foi testada, e mais que testada, ao limite, por vários youtubers, e uma faca que me agradou bastante. Uma faca bastante poderosa e bastante grande. Tenho aqui um quebra-vidros para uma questão de resgate e emergência. Por isso, aqui está ela. Não podia deixar de ser e deixar de estar aqui neste kit, nesta bolsa de sobrevivência, ou de EDC, como vocês quiserem chamar. E aqui está ela. O Rebar
uma multiferramenta que sempre a acompanhar-nos, não podia deixar de ser. Tenho aqui um isqueiro deste lado, tenho corda, tenho aqui o kit, um kit de beats que é para o Leatherman, ok? Eu já vou deixar um bocadinho para o fim. Tenho aqui uma lanterna, uma mini torch da True Utility, super, super compacta, mas muito, muito poderosa. Tenho aqui uma pederneira já usada aqui atrás. Tenho também um pé de cabra, este pé de cabra, um pequeno pé de cabra feito por mim aqui em Stonehost. Cá está, em barra de aço carbono de Lima, muito, muito útil e sempre aqui à mão. Não podia deixar de estar. Aqui uma lanterna, não podia deixar de existir também. Aqui também atrás temos um caderninho de um bloco de notas. Temos aqui alguns pensos rápidos também aqui atrás de recurso e de alternativa. Isto é tudo que eu porto aqui nesta bolsinha, um super kit, um pequeno kit, não digamos um super kit, mas um pequeno kit super poderoso. Aqui uma das minhas surpresas, eu descobri que este kit de beats é da Ganzo, é um multitool que eu tenho da Ganzo, serve para o Leatherman Rebar. Eu vou-vos explicar porquê, porque o Leatherman Rebar tem esta chave Phillips quadrangular, ou seja, em forma quadrada, que é muito, muito comum nos Leatherman. Digamos que o Rebar é o filho mais novo da Super Tool 300, que eu também tenho, Super Tool 300, e o que é que acontece? Este kit de beats consegue, ou seja, este adaptador de beats consegue ficar e ser adaptado aqui ao Rebar facilmente e levar um extensor caso seja necessário. O extensor está aqui só apenas também como recurso e alternativa, mas se for só o kit, peço desculpa que caiu aqui o beat, só apanhar aqui o beat, ou seja, aqui com o beat facilmente consigo ter uma extensão e o Rebar estar aqui perfeitamente a funcionar. Esta surpresa para mim foi muito boa, foi há pouco tempo que eu olhei para o beat, o extensor de beats da Ganzo e eu, epá, isto é capaz de caber no Rebar ou no Super Tool 300 da Leatherman e cabe perfeitamente e acho que fica muito mais justinho e consegue entrar muito mais que o próprio kit de beats da Leatherman. Acho que este cabe aqui muito melhor, por isso está sempre aqui a rodar entre o Leatherman Rebar e o Multitool da Ganzo, que eu já fiz aqui um review sobre ele. Gosto bastante deste sistema e aqui está ele. Por isso, aqui esta é uma das surpresas que eu gostei bastante. Se vocês quiserem que eu depois vos dê referência sobre qual é o Ganzo que vem com este kit beats, que pode-se comprar à parte na net, eu posso-vos deixar aí a descrição sobre isso. E aqui está, malta, um super kit, ou um pequeno kit. Lá estou eu com o super kit, mas o super kit já foi feito aqui o vídeo, mas eu acho que estou-lhe a chamar um super kit, que acho que está bastante apetrechado e artilhado para o nosso dia-a-dia, ok, malta? Por isso está aqui um kit de sobrevivência muito bem montado quanto a mim. Para mim, consegue-me suprir as minhas necessidades básicas para eu sentir aqui muito mais coberto. A surpresa que eu tenho aqui, nesta bolsinha, nesta pequena bolsinha, eu mandei vir também da Temo um pequeno gancho tridimensional, achei bastante piada, para uma questão de resgate e, digamos, de resgate é mais para funcionar como extra para conseguirmos recuperar algum equipamento ou passar algum equipamento para alguém que esteja numa situação caído numa gruta ou tentarmos recuperar o nosso equipamento que caiu num buraco, ou seja o que for, acho que bastante útil. Podemos desmontar este gancho e ele aqui fica preso de uma forma muito simples e acho que fica bastante seguro e vou testá-lo, mas gostei bastante deste objeto como redundância para termos aqui para recuperarmos equipamento ou seja o que for. Vocês facilmente conseguem colocar numa corda, numa pequena corda aqui com este mosquetão e prendê-lo rapidamente aqui para tentarmos fazer a recuperação de uma corda ou seja o que for, por isso vai andar sempre aqui no kit aqui prontinho a ser usado. Isto foi uma das surpresas que eu deixei aqui, que acho que é bastante interessante. Eu vou testar este equipamento para fazer alguns ensaios daquilo que possivelmente podemos
podemos necessitar de usar este equipamento. Eu estou aqui com a câmara e estar a montar não é fácil. Ok, agora já está. E ele aqui super bom montado. Parece-me super prático, super resistente, para pequeno que é, tem bastante peso. Para uma pessoa, por exemplo, atirar para cima de uma árvore e tentarmos recuperar o equipamento ou tentarmos ir buscar algum equipamento ou passarmos alguma corda de montanhismo, por exemplo, para outro lado com uma corda de recurso como esta corda de 6 milímetros, uma corda naval que eu tenho aqui, ou seja, que é usado para barcos, bastante resistente. Tenho aqui este pequeno belo de corda para este gancho. Este gancho multiusos, digamos assim. Acho que é para resgate e salvamento ou para termos aqui como apoio e recurso. Acho que é muito bom. Também poderá funcionar como, sei lá, podemos ter aqui várias funções que podemos dar uso a este super gancho. Eu acho que para andar numa bolsinha nossa é pequenino e prático, para vocês verem a minha palma da mão. E cá está ele, acho que é super prático e super utilitário para nós trazermos nos nossos kits de sobrevivência, malta. Ok, vou fazer um vídeo à parte só dele, só para vocês perceberem o quão útil poderá ser. Vou fazer alguns testes daquilo que poderá eventualmente servir este gancho. E é isto, malta. Deixo-vos aqui digamos, bolsas de organização, bolsinhas de organização que vocês conhecem. Para mim o que poderá funcionar, já vos disse, pode não funcionar para vocês, mas este tipo de bolsinhas são super práticas. Esta bolsinha está aqui no limite da sua capacidade, mas facilmente nós conseguimos organizar melhor o nosso equipamento e deixar tudo muito mais bem organizado e muito mais bem selado. E o nosso equipamento todo aqui à mão. Eu gosto de ter tudo organizado na mochila, saber os sítios onde eu carrego e transporto todo o meu equipamento. De uma forma mais ágil, consigo saber onde é que tenho o canivete, onde é que tenho o multitool, onde é que tenho também pensos rápidos, onde é que tenho também, por exemplo, o pé de cabra, aquele pequeno pé de cabra. Todos os meus acessórios e objetos eu tenho sempre à mão de uma forma muito mais rápida. Ok, malta? Espero que gostem deste vídeo de bolsas organizadoras / EDC para EDC e para as nossas atividades da natureza e da outdoor. Ok, malta? Espero que gostem. Um forte abraço. Deixem aí um super like e já sabem, estamos aqui para ajudar naquilo que pudermos. Sobre aquilo que nós conhecemos, passamos e damos a conhecer a todos vocês. Ok, malta? Forte abraço e até breve.